Fala aí, minha galera top e inscrita no canal Vídeos de Brejinho. Ronan quem vos fala, trazendo mais um vídeozão aí pra vocês aí. Nessa primeira parte aí, vamos trazendo aí a pega de boi que aconteceu lá na Fazenda Canafista, lá do amigo Lucas Matias, juntamente aí com o João Ribeiro, o apoio também do Paulo Ribeiro lá com a boiada, top show de verdade. Queria deixar aí os parabéns aí a Vaqueirama, deu show de verdade, Vaqueirama de coragem, Vaqueirama testada. Show de apresentação para vocês aí. A galera que gostar do vídeo aí, já dá o like, comenta, compartilha. A galera que não é inscrita ainda, já se inscreve, ativa o sininho de notificações para ficar por dentro de nossos próximos conteúdos. Lembrando aí que na nossa segunda parte vamos trazer imagens com o drone. Ficou show, ficou bacana, galera. Então se inscreve no canal para fortalecer e a gente tá trazendo mais conteúdo. Show! Olha os homens aí, já correram? Ainda não? A carreira do leite aí, ó. Essa Lucas, bora Lucas. Vai ver o filho da gente aí. Eles tiraram. Entra no desgraçado. Ixi, Maria. Ah, é, agora eu vi, viu? Calzeira reatestada. É no boi, vi. Se eu ficar aqui, um cabo barro não, Zé, porque é aí na retrevisão. Ele Pivar quem vai descer agora, 54. Ok, ah, vai, doido, tá muito bom, vai, doido, bora, doido, bora, doido. É a ventania aí, é? É, a ventania. Vem cá, vê o fundo da cabeça, vira o fundo da cabeça, vira o Rapaz, tu sabia que ele ia pra cá, era? Vai pra lá, pô. Missão ruim. Eu disse aí, rapaz, ficou perto. Entra Lucas, vai para Lucas, vai para o Israel. Entra Ricardo, vem. Vem funcionar mais uma vez. Eu vou sair com o rabo do nó assim, meu filho. Vai descer, Ricardo. Olha, Dedé Guerreiro, vamos lá com a boita aí. 260. 260. Você tá fechado. Não. Nós corremos só dois, só quatro. Ele é misto de cagalidade. Foi só uma carreira só. Vamos Ele tem andado um pouquinho mais, né? Era? Um cavalo um pouquinho mais.
E é pra corrigir o vaqueiro, vem Roberto, na 152. Por isso que ele não veio. 202. Vai ser mesmo em seus peitos. Vai ser mesmo em seus peitos. E o cavalo em cima de tudo. Vai, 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 vai. Foi fumado. Nunca foi. Vai, Lucas, vem, Belquinho. Vem, Lucas, Belquinho, na 154. Ai, vou morrer. Lucas, Valdez, na 155, chegando, viu, Vitor? Tira, na 156. Bora, Lucas, bora, Lucas, era a posição, Lucas. Botada do carro, vai, bora, Luiz. Bora, Luiz. Entra a vida, vida, nós temos que fazer o vídeo. Alô, para fazer o vídeo, viu, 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 tá bom, viu, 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 vai descer, viu, vou na corda. Pega. Vai para dentro, para dois para dentro. Aqui não foi na corda, para dois. Se ele sai cochilando, é tabuleta arrancada. Boi, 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 boi. Vai, boi. Olha a oportunidade da casa, meu amor. Ui, levou no queijo. Olha a fila, olha a fila, olha a fila, olha. Ah. Olha o troféu aí na veia. É, só se for amarrado no rabo. Só se for amarrado no rabo, ele ia atrás, não desistir. Alô, Cabarelli, saiu na 158, quem vai ver na 159, viu, na 170, viu? Felipe, na 169, viu, Felipe? Eu tenho algum número. Aí arrombou o ombro, viu? Se perder o cigarro, não vale não, Cabaré. Oi, Padre, é hora, é hora, bora, boi, bora, boi. Se perder o cigarro, não vale não. 159, perdeu o cigarro não, olha aí, ó. Cabaré, rei duro. Entra, Felipe, vem o nome. Pé. Olha, Felipe Paulino. Tá perdido, né? Perde, perde. Aí, aí, Zé, Zé, aí, ó. Muito bem, muito obrigado. Aqui não é tu não, viu, Léo? Viu, gente? De tempo aí, viu? É. E ele embora. Essa daí é de tempo. Tempo de entrar no mato. Hoje essa daí é de tempo. E tu, meu bebê? Tá dando certo.
A calça do cabinho ali tá parecendo negócio de quadrilha. Olha o serviço, vamos aqui dar o serviço, foi para o lugar, lá vai dois. Oi, tá lá, ué. Entra ali, onde está? Eu não disse que ele ia pegar bem aqui, Paulo. Deve virar com essa metade. Entra, cavalo na frente, 65. E você que dá a intimidade. Barraca de Paulo Ribeiro, é? Puxou para lá. Bora, fim, leva você em seguida, vim. A barreira é essa agora, tô pra dupla, lá vai, boi. Vai sair na frente, vai ver, ó. É, rim. Entra na 168, Ronaldo e na 169. Dedé na 170. Boi. Entra Rafael, bora Rafael lá, gato de comparecer, alô, já. Alô, aí, já, alô, salve. Gato de comparecer, salve, gato de comparecer, salve, gato de comparecer. Alô, Ronaldo, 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 alô, já peguei, ó. É o boi. Entra aqui, ah, oxê! Bebê. Ai, do meio, deixa o cinegrafista gravar, me. Ai, negão! Cadê o Vitor? Valeu, bebê! Ele ainda ficou com medo ainda de pular. Entra cá, Camilo, 172. Fica pela aí mesmo. Vamos encerrar as cenas agora com 50 segundos, ok? Vixe, Maria. Tá no jeito aí? Olha lá, tudo pra mim. Já pulou, já pulou, já. Eita, menino, olha, o dinheiro do troféu tá na mão, agiliza, tira o mal, vamos jogar na mulher. Eita, menino, se você. É o ombro dele, mas não tem força não. Olha, rapaz, aí não virou o negócio. Mas vai dar certo, acredita, chegou. 16. Bora, pivar aquele, passa no gol. Bota o atenção, Silas, o cavalo já se encontra aqui, João Silas. Olha lá, vai boi. Olha a garapa, olha a garapa. Olha a mistição. Essa é com a gente tá pela outra. Pega a mistição. Passa pra polícia, pega o viu? Mas acende o carro aqui, pessoal, por favor. Lá vem boi pra boi. Essa luta, vem boi. É, rapaz. Olha o boi! Vem pra mim, Matheus! Vai, ó! Vem pra lá! Só
Matheus Vieira. Vai lá, vai, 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 vai. Essa daí é difícil. Oxê! Tá no meio tudo. Tá no meio tudo. Então, desceu até que desceu. Agora pra dominar foi pouco. Pera, meu filho. É, não ia sair agora do campo. Ok, então ele vai descer e tá aqui. Olha o Tonzinho lá, vai boi. Espera um pouquinho o boi, vamos lá. Entra a pia, entra a pia, vai aqui. Não, manda boi para lá, vai boi, lá, vai boi, lá, vai boi. Vai pra cá, vai pra cá, vai pra cá. Vem aqui, tá pra louco, vai pra cá. Vai? Estão vindo só pra cá, né? É mesmo. Daniel e Chico. O Tadu do Corral lá, é dois. Bora, Corral. Fica aí. Olha aqui, pô. Bora, Cacinho. Bora, Cacinho. Bora, Cacinho. Fica aí, que nós vamos correr, não. Atenção, agora, amiguinho. Engraçado, agora, amiguinho. Gente, eu tenho que carro, o rei da fé, é do outro carro lá. Bora, neguinho, bora, chave, bora, chave. Bora, neguinho, bora, chave. Cadê o companheiro? Vem pra Filipe, bora, Felipe, Nunes. Vem, Felipe, vem, Felipe. Quem virou nessa conversa? Vai, tá sendo? Agora, se aparece anel, tira, macete, cabra, seguida, alô, adeus. Bora, Felipe. 189, vamos te apresentar. Tudo pra boi. Direita, bolinha. Bora, Matheus, vai virando. Corre. Vem, Matheus, vem, Rian. Prepara o carro na frente, 92, vem aqui. Prepara aí. Vai descer. Matheus, vem, Rian, na frente, pode mandar, Corral. Manda, Corral. Entra com a mão, vem, Chico, na frente, 92, vem, Corral, vem, Chico. Prepara com o Júnior, Roberto, na frente, 93, seguida. Será que ele não foi sentido, tá? 176. Olha o TV, se botar no corral lá, vai doer. É mais arriscado, viu? Isso aí aqui. Entra com o Raquel, campeão de 7193, vem o Roberto. O cara faz conta, hein? Se você trouxe. Entra com o Raquel, campeão de 7193, vem o Roberto. Do galo desceu fumando e voltou fumando. Fumado é ali. Vem então o satanás escapar. Deixa que tem outro a correr. Matar boleto. Se perder o cigarro, não vale não, Raguito. Se perder o cigarro, não vale não. Aí, eu tava até boleto. Esse carro até aí. Ah, o menino que vem sozinho. Entra pra ele, tem deu certo. Beleza. Já tá vendo o que eu vou fazer? Bora, boi, bora, Paulo. Bora, vamos lá. Leva o neguinho, bora, cara. Pega, vai, cara. Não. Entra o jogo de bola, 205 agora, Louquinha, 206, prepara para fazer dois, né? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Entra aqui, bora aqui, bora aqui. Vem mais uma vez, 207, prepara o trabalho de seguida, calma na 208, vem na 209. É pra filha, fala filha, já teve na 207, já tá na 208, já tá na 208. É, não, aí, ó. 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 Aí, ó.
Agora Cauã vem junto na 201. Deixa eu passar, Cauã. Sai empurrando ela, Cauã. Aí, bora. Aí, caralho. A todo segundo. Aí tira ponto, viu? Carral espera, macho. Agora, Cauã, bora! Bora aqui! Bora, José! Bora, Léo, bora, Marquinho. Vem, Gramito, pega a mão pro representa. Alô, Felipe, tá 220, que o seu trabalho de seguida, por favor, Felipe, movimenta o Hugo. Cauã, 221. Para, Felipe, Hugo, na 220, trabalho de seguida, 219, trabalho agora, vem, Gramito, pra se apresentar. Em nome de Jair Salete. Tá na posição aí, a tabuleta. Vamos ver, Léo. Vai, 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 vai. Você riu, foi uma onça voltando, foi? Parecia uma onça voltando. Ele vendeu o pump, foi? Ele vendeu o pump, sim? Ele não tava com o pump, né? Agoniado. Agoniado.
É o boi de tempo, Chiquinho. Ei, Chiquinho, é o boi de tempo. Tá, aqui pega o carro.